ошибки были, ошибки случались, но они случаются у всех. Vem para a jogada, Auro passou pela marcação, descolou o cruzamento! Bem, o Auro. Outra vez, Auro. Faz o lançamento em profundidade para o Kaique, ele tentou. Bem demais, Auro, para cobrir. É o Auro no lance, ele faz o levantamento. Tabelinha que funcionou. Afasta de Auro. Auro. Bola pipocou no pé dele, conseguiu passar no Shailon. Tenta a inversão agora o Auro para o Paulo Henrique. Afasta o Auro. Daí o Brasil com toda a pressa. Auro para Kennedy, tentando disparar. Auro cobrou lateral. Auro prende a jogada, faz o toque, descobre o Kennedy, bateu pro gol. Auro no cruzamento para Yuri. Aí o lançamento lá pelo lado esquerdo, domina Auro. Auro chega dividindo por baixo. Muito bem a presença do Auro agora. Conclusão de Auro, lateral do São Paulo. Melhor para o Brasil com Auro. Vai para arremesso lateral, Auro. Joga essa bola lá dentro da área, buscando o Pedro. Teve desvio de cabeça. Chega o Auro por baixo. Na direita, com o Auro. Olha o América chegando e chegando bem.
Auro. Curtiu, tenta passar pelo Auro, não consegue. Auro traz o jogo para o meio. Cruzamento do Auro. Vai para a cobrança. Auro tomou distância, jogou a bola lá dentro da área. Escorou curto com Auro, fez o break mais atrás, Felipe Amorim, olha a sobra, Gerson Magrão!